Aí, galera, seguinte. Olha só o que que tem ali, ó. Um Carnotauro, e ele tá me procurando. Eu tô de boa aqui, deitadão, bem tranquilo. Eu sei que ele não vai me encontrar. Eu acho que ele é pequeno, até pelo visto. Ele é um Carnotauro adulto, mas não completamente. Pelo que eu tô vendo, eu vou dar um gritinho, ó. Se liga. Olhou pra cá, ó. Tá procurando. E ele olha pro lado, olha pro outro. E como trollar aí, galera? Como trollar um Carnotauro? Ih, rapaz, ele tá vindo aqui, ó. Ah, não. Sério que o Psitaco revelou minha posição aqui? Correu pra lá o Psitaco. Oi, tá cachado ali, ó. Será que ele me viu? Não viu. Olha. Ele tá bem aqui na minha frente, velho. Não vou me mover muito. Vou ficar parado pra não chamar atenção. Ó, eu acho que ele tá olhando agora pro Avaceratops. Que tá aqui do lado, pelo visto. Olha ele aqui. Ah, não, sério. Passou. Beleza. Ah, ele pegou o Avaceratops ali, ó. Já era, tá mordendo o Ava. Passou correndo pra lá. Tá caçando ali o Ava, ó. Eu tô agachado aqui, bem tranquilo. Ah não, sério, Ava? Vai vir na minha direção? Não me viu. Beleza. Não viu? É que ele tá olhando pro Ava, né? Tem isso. Caiu lá o Ava. Beleza. Ai, galera. Ah, só pra avisar, eu tô aqui no Prelude Realismo. Tô como hover aqui. E eu tô escutando agora... Ih, rapaz, isso foi um velo. Ah, não. É um psitaquinho aqui. Ó, o psitaco que revelou minha posição. Vou ter que atacar ele, galera. Ninguém mandou revelar minha posição aqui, ó. Errou! Toma essa mordida. Nossa! Aí, eliminei. Isso, vamos comer ele aqui agora de boa. E eu acabei de escutar Acrocantossauro bem baixinho aqui atrás. Eu acho que provavelmente ele deve estar atravessando ali o mar. Então já vamos ter que sair daqui. O Carnotauro deu um grito. Ih, rapaz, será que ele tá ali? É possível. Vamos correr pra esse lado. Eu já tô, acho que... Ih, rapaz, o Alossauro gritando freneticamente aqui pro lado. Mas enfim, eu já tô observando aqui faz mais ou menos uns 2 minutos. E eu acho que tem uma carcaça lá, ó. Acabou de passar um Carnotauro, aliás. Acho que é bem lá na frente, ó. De repente tem um ninho de Carnotauro. Eu tô descendo aqui pra tomar água, perto da cratera. Até vou ter que fazer a volta pra cá, porque eu não quero que os Carnotauros me enxerguem. Acho que tem mais de um. Se tem uma carcaça lá, é provável que tenha mais Carnotauros também, né? Um Carnotauro, dependendo, pelo que eu vi, parecia grande a carcaça. Então precisaria de mais pra derrubar se for um grande predador ou um grande herbívoro. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Eu quero também encontrar outros Dilos, mas a gente sabe que é meio difícil, né? Infelizmente. Eu sei que a gente faz algumas deduções e geralmente a gente acerta, mas aquela ali a gente errou, porque são 3 giganotossauros. Eu achei que eram carcaças, mas não são. Eram 3 giga deitado. Vamos passar no meio da floresta. De repente, se a gente seguir esses gigas, a gente consegue encontrar alguma comidinha pra gente no meio do caminho. Eles podem atacar uma manada, alguma coisa, e de repente sobra, né, galera? Vamos pensar assim, logicamente. Então é a estratégia aqui da caça infalível. O miserável é um gênio! Acabei de me aproximar um pouquinho mais. Estão bem aqui na frente agora. Vou chegar um pouquinho mais perto só e vou deitar. Aqui, ó. Na cara do perigo. Os 3 estão ali em cima. Eu acho que estão a mais ou menos uns 10 metros de mim. Tô quase como aquele Discovery Channel, né? Visualizando as criaturas. Mas a maioria a gente só consegue ver de longe. Só espero que eu não vire comida. Olha lá, ó. Começaram a andar. Aí, galera. Vambora. Ali eles, ó. Deixa eu ver essa carcassinha aqui, ó. Será que tem ainda? Será que sobrou algo? Não sobrou nada. Comeram tudo. Caraca, bando de guloso. Ah, não, tem aqui, ó. Aí, galera. Falei, véi. Aí, ó. Ó. A gente fica com a sobra. Quase como um urubu aqui. Já tá bem escuro agora. Tô deitado aqui. Eles estão lá na frente. Tem um que foi aqui pra direita. Só que... Eu acho que ele desceu, na real. Vamos usar o faro aqui.
Opa! Nossa! Opa! Acabou... Cara, acabou de caçar um ava ceratops na minha frente. Ó os dois ali, cadê o filhotinho? Vamos ver se o filhotinho tá junto. Ele pode estar por aqui, ó, só aguardando. Não sei se eles sabem que eu tô seguindo eles, eu acho que não. Mas vamos indo aqui, ó. Ó, também ali, ó. Aí, vamos cruzar, vambora, vambora. Aproveitar que a gente tem uma visão bem melhor que a deles. Passar pra cá. Vai! Por enquanto tá infalível, galera, a nossa caçada aqui. Tudo bem que às vezes eles devoram completamente a carcaça. Tá os três ali, ó. Aqui eles já não me enxergam, eu acho. Posso até deitar aqui mais pro meio do mato. Vambora mais aqui, ó. Pronto. O cara tá escutando algo, ó. Ih, acho que ele tá ouvindo meus passos. Aí foram pra lá. Aqui, ó, galera, mais uma carcassinha pra gente. Aí, falei, galera. Só seguir aqui, ó. Ih, rapaz, é infalível, galera. Só seguir os grandes carnívoros. Deixa eles caçarem, o resto é nosso. Nossa, você é muito bom, cara! Alguns momentos depois... Essa não, começou a chover agora. E eu acabei perdendo o rastro deles. Tô tentando encontrar aqui as pegadas, mas tá difícil. Acabei de passar por duas ali, e eu não sei se eles desceram pra cá ou pra lá. Vou dar um grito. Vamos ver. Como se fossem me responder, né? E já era! Fala galerinha, estamos aqui agora de dia, eu já estou quase adulto, infelizmente não conseguimos encontrar o... Olha ali, tem um Uta ali, ó. Ih, rapaz, tem um Uta aqui, ó. Não tinha visto. Eu ia falar que infelizmente a gente não conseguiu encontrar o Giganotossauro, mas pelo menos um Utinho aqui, ó. Ali ele, olha. Vamos atrás dele aqui, ó. Vou dar uma mordida só pra ele ficar esteto. Oh. Só dei um sustinho nele. Aí, pronto. Claro que eu não vou atacar ele porque eu não tô com fome. Era só pra assustar. Tirei ele do território. Ah, bom, então assim sim. Se a gente encontrar algo grande, eu caço. Aí vale a pena, porque daí a gente tem uma carcaça que vai ficar por bastante tempo. Não tem por que ficar caçando à toa, né? Como, por exemplo, aquele espinossauro ali, ó. E esse espinossauro eu acho que também não é adulto, hein, rapá? Esse espininho aí, ó. Será? Ó, vou ameaçar. Pronto. O cara nem me viu ainda. Ó, deitou aqui. E aí, espino? Olha ele ali, ó. Agora ele se virou pra mim. Opa! O cara se levantou. Ih, vai querer lutar? Ó, me ameaçou. Opa! Ah, me ameaçou, então vai querer lutar. Olha, espinho, eu só tava brincando, espinho. Eu dei duas ameaças. Ih, opa. Ó, ficou brabo. Ficou brabo, galera. Tá brabo. Você tá brabo? Eu tô brabo, mano. Por quê? O cara não gostou da brincadeira. Era só uma brincadeirinha. Fica tranquilo. Eita. Tá, vamos se afastar um pouquinho mais. Aí, pronto. Me afastei. Aí já mandei ameaça pra ele. Eu tô brincando demais também, né? Vou ficar cansado, já tô vendo. Eu só quero dar uma mordida em ti, só uma. Só pela audácia de ter se levantado quando eu tava brincando. Só isso. Espino brabo, né, galera? O cara não gosta aqui de brincadeira. Ó, a violência, diga não à violência, espino. E se abaixou. Eu mandei ameaça pra ele. Aí, pronto. Ó, ele tá ali, só tá olhando. Vamos ver. Ó, ele vai se virar. Ai, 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 ai. Eita. Aí, opa. Tá, acho que é melhor parar de brincar, né? Tu é muito chato. Eu fico realmente impressionado com a camuflagem desse espinossauro. Ele está completamente invisível ao olho nu. Não dá pra ver ele. Impressionante, galera. Impressionante. Pra que precisaríamos de um dinossauro que consegue se camuflar? Vou aqui tomar água, porque não tem espino, né? Tá completamente seguro. Ih, rapaz, o espino ali, velho, não tinha visto. Ele tá bravo, ele não gosta da gente, galera. Ele não gosta da gente, porque a gente incomodou ele um pouco. Não fiz nada, eu só ameacei na cara dele. Não precisa de tanta violência assim. Sério, espino? Sério, espino? Para, rapaz, não corre tanto. Não precisa correr tanto. Eita, eita. Aí, agora ficou brabo. Caraca, galera, ficou brabo. Ai, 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 ai.
Aí, ó, toma. Tomou mordida só pra ficar esperto. Tomou mais uma só pra ficar esperto. É. Já ameacei. Qual é que é de vir correndo atrás de mim? Ele tomou duas e mesmo assim tá de boa. Ó, tá como se não tivesse tomado nenhuma. Gira aí, Espino. Vamos na tua agora. Uou. Olha, vai dar um giro. Vou dar um giro. Tá, tô brincando muito com ele, coitado. Dá pra parar! Tá bem, tá bem. Ó, vamos dar um ciranda cirande. Nossa senhora! Nossa, galera, corri agora. Pronto. Ele deitou também. Caraca, eu tomei um ataque psíquico do Espino, velho. O cara tava longe e me acertou. Beleza, né? Aí, olho no lance. Minha Nossa Senhora! Beleza, galera. Consegui me afastar um pouquinho do espinossauro. Tive que sair correndo, consegui me recuperar tranquilamente. Ainda tô machucado, como vocês podem ver aqui, ó. Cicatrizes de batalha. E felizmente a gente está aqui, ó, completo agora. Completamente adulto. Deixa eu até dar uma olhadinha aqui como é que eu tô. Não, não tô com ferimento nem nada, tá tranquilo. Beleza. Tô com fome 95%. Deu pra comer um pouquinho ali, comi um psitaco que eu tava correndo pra cá. E eu acho que agora vai dar pra sobreviver, galera. Ó, já tá se curando completamente. Que dilofossauro, velho. Cura super rápido. Mas valeu aí, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não esqueça aí... Opa, que eu acho que eu vi o Espino ali, ó. Ele tá me procurando. Vou correr pra cá agora. Valeu. Mas isso aí. Valeu, falou. Muito obrigado, até a próxima. Tchau.